Oi, gente, iniciando mais um vídeo aqui no canal, porque hoje é aniversário dessa pessoa. Hoje não, né? Tá chegando o aniversário dele. E a gente veio comprar o presente dele aqui na Somarcas. Como o último vídeo do tour aqui deu muito sucesso, vocês gostaram muito, então hoje eu vou gravar aqui um pouquinho pra vocês também. Então já deixa seu like aí e se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. Estamos na Adidas. Camisa comum, R$120. Essa aqui é bonita, amor. É, essa aqui não vai ser isso aí. Quanto que é, tá essa? Deixa eu olhar o preço. R$150. Essa aqui é bem, bonita, é feminina. Ó, blusa de frio da Disney, R$450. E tá um frio aqui. E eu tô igual a Fabiola Mello. Tô com intoxicação alimentar, mas tentando confundir um inimigo. Mostra essa aí, amor. Adidas, bonitona. Branquinha. Quanto? R$100. Aqui, ó. R$100. Olha as calças de moletom, bem quentinha. Deixa eu ver o preço. R$250. Tá com a etiqueta vermelha. E a gente descobriu que tava olhando a seção feminina, então a gente vai procurar a seção masculina agora. Show? Vou mostrar um pouquinho dos tênis pra vocês, tá? R$500, esses são todos masculinos. R$500, esse tá R$350, achei esse bem bonito. Eu usaria. Olha esse todo preto, R$279. Esse é lindão também, ó, R$379. Agora eu vou mostrar um pouco dos femininos. Esse aqui é bonito, ó, R$299. Esse aqui mais basicão, né? Mais famosinho, R$250. Esse aqui também é bem bonito, R$220. R$230, R$500. Ah, esse aqui parece ser bem confortável, ó. R$310. E esse R$350. Lembrando que esse aqui é o Outlet Só Marcas, que fica em Contagem, Minas Gerais. Quanto tá? R$400. Mostra vocês. Blusa, moletom de frio normal do John Ketok. R$400, gente. Vou nem dizer nada. Agora a gente vai entrar dentro da Lacoste. Não compramos nada na Adidas. É sobre isso. E eu pareço estar bem desanimada assim. Até minha fala tá... A frequência tá baixa, mas é porque eu realmente tô passando mal. Agora eu tô melhor, sabe? Tô conseguindo sair do trono. Mas eu ainda tô com fraqueza, ainda tô com sentindo, né? Intoxicação alimentar, gente, é horrível. Eu não desejo pra ninguém. Eu achei as roupas aqui mais bonitas. Vou mostrar vocês um pouquinho. As camisas de gola da Lacoste. Aqui estão os preços, ó. R$490. Que isso, galera? Hã? E tem um desconto progressivo. Do John, aquela ali tá R$300, tá na etiqueta. Ah, tá. Aqui tem os preços, né? R$300 essa aqui também. Acho que todas aqui são 300. São bonitas, mas né? As camisas básicas. Vamos ver o preço. Achei o preço de um aqui, ó. R$229, blusa básica, gente. Ai, Deus. Olha que bonita essa mochila, ó. Que chique. Deve ser o... A cara do Zóio, né? Ou é da
os olhos da cara, não. R$900. As camisas mais sociais são maravilhosas. Mas o tecido, você vê que é muito bom, mas é na faixa de R$400 cada uma. A partir de 250. Tá triste? Falei com o Jonathan que um dia Deus vai honrar a gente ainda, entendeu? Agora não é o momento, mas um dia, quem sabe. Gente, eu sei que a qualidade justifica o preço, mas... entendeu? Poder é poder e não poder é não poder. Gente, tem bolsa feminina, eu nem sabia disso. Vamos ver o preço. Se tiver, porque a maioria não tem preço. Não tem preço. Deixa eu ver essa. Aqui, ó. R$530 essa daqui. É a irmã gêmea daquela, só muda a cor. R$1.289 essa daqui, ó. Chique. Não compramos nada na Lacoste, né? Como previsto. Agora a gente vai na Puma. E eu vou mostrar pra vocês. Ai, Deus. Que tour legal. Ó os moletons. 250 a calça de frio e a blusa. Deixa eu ver. Não tem camisa, não? Quanto que é essa blusa? 250. Assim, é caro, mas é roupa de frio, né? Roupa de frio é caro mesmo. E a música, pra me flopar, a música tá muito alta, então eu tenho que falar rápido. Essa daqui, R$129,90. Esse moletom aqui tá bem bonito também, R$350. O Jonathan colocou a blusa, ficou bonita. Essa é quanto? R$100. Tá tendo... Apolo. Hã? Apolo ficou boa? Gente, tá rolando uma promoção aqui bem legal. Compre 3, você paga só 2. A peça de menor valor, ela sai de graça. Então compensa muito pra você comprar 3 peças do mesmo valor. Aí sai com um preço bem bom. Nosso modelo experimentou outra polo aqui, ó. Ficou bonita, amor. O Jonathan gostou de algumas peças da Puma, mas a gente vai vir aqui na Polo Air primeiro. Polo O, Polo Air, não sei como é que fala. E eu mostro pra vocês. Polo, R$70. Bonita. As cores bonitas também. Eu falei errada que a partir de 70, essa verde aqui, por exemplo, ela tá 150. 150. Essa tá 70. É o tecido, gente. Esse tecido aqui é muito gostoso. Esse aqui já é um tecido mais grosso. Essa aqui 70 também. Hã? Ó, tênis, R$100. Esse vermelho, esse preto aqui é bem diferente, ó. Deixa eu ver o preço. Ah, não tem preço, gente. Não achamos nada de muito interessante na Polo. Então, por isso que eu nem gravei pra vocês muito. É, agora a gente vai procurar a Nike. E aí eu gravo um pouquinho pra vocês lá. Eu só ver, viu? Só ver, nós só ver. Tá vendo. Só vendo. A manequim tem até gominho, fi. A manequim tem gominho e eu não. Olha que linda essa blusa. Lilás. Maravilhosa. Deixa eu ver o preço. Achei o preço. R$90. Mas muito bonita. As músicas tá me flopando hoje. Real, gente. Ó, tênis feminino. 650. 650, R$300, 300, nossa, isso aí é bonito, hein? 300 também. Eu achei esse tênis cabuloso, viu? Muito top. Ai, mais uma vez, vou caçar o preço, pera. Tá aqui na minha cara, R$700. Mostra a blusa aí que você achou.
Vira. Top demais. 150, né? R$150. Chegamos ontem do outlet. A gente ia ido com o carro da minha mãe. Só que a gente esqueceu as sacolas dentro do carro, então eu não consegui finalizar o vídeo pra vocês ontem. Mas aí agora eu vou mostrar pra vocês as compras que o Jonathan fez. Ele não vai estar aqui, né, pra falar, mas... Enfim, a gente encontrou umas promoções muito boas na Ering. Sério, a sacola tá aqui, ó. Vocês vão ver que os preços estavam muito, muito bons mesmo. O Jonathan ficou doido. Agora eu vou mostrar tudinho pra vocês e os preços, tá? Então, tudo que a gente comprou... foi na Ering. Ó, o Jonathan comprou essa camisa polo aqui. Ele é um verdezinho claro e ela tava R$89 na promoção, mas se você comprasse três, eu tô olhando pra cá, se você olhar, comprasse três, sairia por R$79. E aí ele comprou três, comprou essa. Essa branca. E a preta. Aí ele comprou essa aqui, que ela fica muito bonita no corpo. Muito bonita mesmo. Ela tem uma texturinha assim, sabe? O pano dela. Tem essa bordado aqui. E ela custou R$60 na promoção. É o estilo de blusa que o Jonathan gosta. Comprou essa daqui. Ela também tem um tecido mais grosso. Tá escrito aqui na frente, Nice Plants. E atrás tem uma estampa. E essa daqui foi R$70. E eu comprei pra mim uma capinha, que a minha capinha tava terrível. E todas as capinhas lá estavam por R$15, mas não tinha muita opção, tá? Comprei essa capinha. Foram essas as compras. O Jonathan gostou muito do preço dessas blusas aqui, porque no shopping dessas blusas é mais de R$100. Então, por ser da Ering, tá perfeito. É isso, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Essas foram algumas comprinhas de aniversário pro Jonathan. Ele é assim, gente, ele mesmo escolhe os presentes dele. Deixa o seu like nesse vídeo se você gostou. Se inscreve no canal, que é pra você não perder os próximos vídeos. E me segue lá no Instagram também, que é Joyce Oliveiras. Vou deixar aqui no cantinho pra vocês. Um beijo e até o próximo vídeo.